minha comissão, pra minha turma, do jeito que a gente sonhou. Eu entrei, fiquei mega emocionada, a festa tá maravilhosa. Eu tô muito, muito feliz. Tá maravilhoso, divertido, tá magnífico, não tem defeito. O Maduro da Odonto 28 tá muito top. A Viva arrasando como sempre. Está tudo lindo, tudo perfeito, nós amamos. A Viva realizou o nosso sonho.